parece que aquela corrente de frio ali de Sentosa resolveu. Temos imagens, vamos acompanhando no 2 e no 1. E vamos que vamos! E agora sim... Opan! Segunda Opan. Queda na telinha! Opan! E olha só, e interessante, mudou bastante a rota do avião. Agora vai passar mais ali pelo meio, que pode acabar dificultando, por exemplo, a rota da Loud. Até chegar em Shipyard, vai ter que aproveitar da situação até mesmo, né? Você pode simplesmente ignorar e chegar direto em Shipyard ou aproveitar toda essa situação para já aproveitar o loot. Eu falei aproveitar 300 vezes, faço isso sempre. Aproveitar a situação, já lutear antes de chegar na queda fixa. E NTZ, Dani, caiu em observatório, um local, caiu solo no observatório, um local que tem muito loot. Você pode achar o upador ali, tem radar, então muito bem NTZ, teoricamente, para essa primeira, para esse primeiro momento, né? Opa! WCTM contra a Red nesse momento. Já tem o topete uma Famas, Matanza, Morato, Alemão. Bom, tem uma XM8, atira, aplica amendoim. Dexter, topete posicionamento um pouco mais elevado. Pode começar a aplicar na mão aberta. Estourou já por ali. Acabou deixando pra lá. Preferiu garantir, tentar o dano, mas demorou um pouquinho. O Dexter agora tá preso ali pela uma ratoeira, né? Tentou a rodação pelo aberto, ele já tinha um gelo, foi obrigado a queimar. Dexter ainda corre, começa a tomar dano pra cima dele, topete. Viu que não ia dar, voltou. E tá de faminhas ali também, Néfero agora com uma Scar que eu vi. Bom, temos um início de segunda queda, né, Aninha? De novo, né? Mesma situação, a Red Kennedy se encontra logo no início da partida, tendo que lidar com alguma outra equipe contestando o seu lugar. E de novo na mesma região, inclusive. Parece que será uma constante aqui, até uma das equipes falar, chega e mudar de estratégia. Morato agora conseguiu eliminação em cima do topete. Aplicando muito bem por ali no B0, o Lucas também rotacionando a escola. Parece que teve ali, acabou perdendo então o topete, a W7M, Dani, mas continua viva no jogo e segue a própria vida, né, pra falar a verdade. É verdade. Eu tô ansiosa demais, você não faz ideia que às vezes eu fico sem fala, porque eu tô tão concentrada. Sim. Porque realmente eu tô ansiosa demais pra essa final e eu acho que a expectativa tá gigante pra todo mundo, né? Eu tava falando com a Dani não piscava, olhando pra tela. Eu não piscava. Opa, Morato agora tomando, pegou ali um cover da pedra do aerolito, fica aí a seu critério. Lucas da janela, foi ele que tava atirando no Morato, né, arrasando pra cima do Morato. Não tem muito o que fazer daí, né, Morato? Sim, opa! Opa! Lá pelo outro lado! Não contava com a minha astúcia! Mas já deu o trade nesse momento, o Lucas pegou o cover da janela, vai ter que correr pra levantar o coleguinha. Será que vai dar tempo? Vai sim! Tudo bem pra W7M e a paz reina novamente na casa. Continua aproveitando do seu posicionamento, da cobertura que ele tem ali. Enquanto isso, a Red Kennedy tenta se virar com algumas árvores. Opa, dois! Capas em cima do Néfero, senhor amado, Kido. Qual outra equipe que tá ali, hein, Hads? Red, olha, o I'm Joe lá do outro lado, de novo, tá de com novo. O rostinho no sol, só tentando aguardar. No clima, agora vem a Red no ruxadão, vai tentar trabalhar, sabe da baixa vira da galera, mas não fez a leitura, talvez, né? Foi muito machucado, tentou aplicar o HS aéreo, não encontrou ninguém, o Lucas. Red de Molano, estilo Hooligans, tem um posicionamento no andar de baixo, no B0 já caiu, pode pegar costinhas e eliminação de costas é melhor do que lasanha. Red sambobada nesse momento, olha a troca, da varanda no B0, mandando muita bala, todo mundo por ali, bateu um cross, dano por segundo elevadíssimo. Red, situação delicada pra eles, W7 vem fazendo uma rotação muito bem executada, tomando dos três frontes ali a equipe da Red. Precisando aproveitar todos esses segundos que ambas as equipes estão rolando o kit pra se recuperar. Gelos já foram utilizados, as granadas ali já sendo gastas logo de cara por ambas as equipes. Sim, vão vendo no B0 na câmera de cima, Matanza na câmera de baixo, faz o posicionamento, segura a passagem na escada. Dexter bem machucado no B0, começou a tomar dano pelas costas, já recuou. Não era dano na realidade, peço perdão, era o tique do dote do cross. Primeiro ainda, Lucas agora pela janela, conseguiu aplicar pra cima dele, derrubou o primeiro ainda não. De MP40 é uma das melhores armas do metagame pelas costas! Só o alemão da Red vive! Lucas também tá no chão, vai rolar um x1zinho, né? Ele tem um gelo pra trabalhar caso ele precise. MP40 contra MP40, uma das melhores armas da minha humilde opinião. Vai tentar levantar, aplicando e finalizando todo mundo. É, vai rolar o X1 da alegria, né? O Dexter vai acabar sendo eliminado lá fora, mandando por cima, vamos ver quem é uma melhor. Nesse X1, alemão agora bem mielo de vida. Vai ter que avançar, oportunidade pra rilar o kit médico, não! Red
Fred, perigando uma 12ª posição. Amarga essa queda da Red, né, Dani? Demais, demais. Eu acho que eles deram um pouco de azar ali. Porque é um lugar onde quase não tem loot. Então, para dois squads, realmente, eu acho que fica bem difícil. Olha quem tá avançando. De novo, será, né? De novo, a Rising Cry vai lá pegar o resto. Com certeza percebeu toda essa luta que estava acontecendo e já vai aproveitar-se da situação. Não vai deixar a W7M ganhar alguns pontos de rank, simplesmente ficando longe e evitando tudo, todas as lutas, basicamente, e jogando na sobrevivência. Nesse momento, o Néfero precisa ser um fantasma. Esconde-esconde aqui agora. Não pode gatomia aqui, não. Ele precisa ser um mestre Jedi, né? Pra falar a verdade, toda a equipe da Wise pra cima deles. Agora lá por cima! Olha a BD agora, Papaquil já tá no chão. É ele! Sharin! Meu Deus! Will também não tá perdoando! Boas eliminações aí conquistadas pela Loud. Galera da BD já sofre um duro golpe, Pio tá machucado, o Checho é um pouco mais elevado! Olha esse capa! E é exatamente isso que nós estávamos falando na queda anterior. O domínio desse terreno elevado pode fazer muita diferença e a Loud sabe lidar com isso muito bem. E não vai parar. Agora apareceu uma Danger Zone aí e eles vão ter não só que lidar com ela, mas ainda assim querem ir pra cima da BD e finalizar aí. Olha que pegou agora o Will, trem bala da insanidade. Será que ele consegue começar a mandar bala? Tem um gel ali pra trabalhar, ainda não. W7M foi eliminada nesse momento. O Will tem informação do posicionamento da equipe adversária, mas tá no meio da Danger, Dani. É dificílimo, é muito complicada essa luta. É complicado, porque todas as duas equipes... Opa! 1-5-4, Madame doeu até em mim! Meu Deus, o Buchan já tentou trabalhar o cross. Tem uma escada ali também na mão do Pio. Sharin continua mandando. Teve a resposta das granadas pra cima dele. Já saiu tomando o dote do Scar. Aninha tá desesperada pra falar aqui. Fala, Aninha. Tomaram uma flash ali no final e tá lá. Black Dragons eliminada. A Loud consegue wipear mais um squad aqui neste início de partida. A segunda queda muito mais rápida que a primeira. Meu Deus do céu. O Loud agora mostrando a força incrível que eles vieram. E sabe o que eu ia dizer? É que tomou um capa, eu dei uma... Nossa, doeu assim. E aí o pessoal aqui na arena gritou. E parece que eles estão torcendo, mas talvez tenha sido de dor também. Talvez tenha sido um ai coletivo, entendeu? Pode Acho ser. Acho justo. Pode ser, né, Dani? Porque o capa é um momento incrível, né? Quando sobe o dano vermelho, você... Parece que arde, né, gente? É verdade. Arde no adversário, né? Porque a gente sobe o fogo e você fala misericórdia. Ô, maravilha! Mas assistindo dá um... Eu fico impactada, assim. Aparece o número vermelho, tem mais de 3 dígitos, eu piro. Dolorido, né? E eles estavam com todo esse lance da Danger ainda, que ali qualquer duas equipes podia ser eliminada a qualquer momento. Sim. Então eu acredito que estava mais a flor da pele ainda, né? Olha a leitura do Solotov nesse momento, galera da Rise. Fazendo uma Pro League muito boa até agora, sei que tá cedo para comentar, né? Mas fazendo um trabalho realmente muito bom, Solotov muito safe, sabe do posicionamento da Pro Game e tá só pegando informação nessa postura mais avançada, né, no Solotov. Com certeza. Uma coisa que eu ia destacar aqui, principalmente olhando o mapa inteiro, é o local onde a God e a B8 estão. Exatamente a mesma movimentação e mesma estratégia da queda anterior. E a safe continua fechando para essa área. Eles estão com muita sorte hoje. Perfeito. Olha a Elden. Eu tenho 5 kits médicos ali. Tem uma granadinha para trabalhar. O colete dele tá mais ou menos. E tem um capinha 3 para realçar a máxima crocância. Segue pro game. Ao lado deles não estão sozinhos. A Ryze, a papadora, a carrasca até agora da Pro League. Muito próxima da Pro Game, né? Pro League e Pro Game deu uma travadinha de língua básica aqui. Isso acontece também com você, Dani? Sempre, sempre. Ainda mais eu que tenho sotaque catarinense, falo rápido pra caramba, quando eu vejo eu tô falando nada com nada. A gente tá junto, porque eu comecei aqui muito bem, querendo falar adaptabilidade e RNG, que eu demorei um pouquinho pra encaixar e pegar no tranco aqui. Na câmera dele, o MVP da Pro League, melhor jogador do Brasil, eleito na Season 2, subita na tela pra vocês. E agora não tem nenhuma eliminação, ele fixa, viramos para level no Brujá para a galera do Corinthians. Eles que estão bem posicionados ali também na segunda posição na tabela geral, se não me falha a memória até o presente momento. Nesse duelo iminente, Thiagão da God
começou a aplicar pra cima dele, dobrou, não tá perdoando ninguém, amigos. Detalhe, inclusive, que esse mesmo confronto aconteceu na queda anterior, porém foi mais no final. E aí, o Corinthians começou derrubando exatamente o Jeff Mito. E Jeff Mito é um nome que precisa ser observado, porque ele é o jogador que mais tem eliminações na equipe da God e se destacou em diversas quedas. Então, essa primeira derrubada, com certeza, faz diferença. E, claro, o Jeff Mito abre, coloca o rostinho no sol e tenta encaixar um capa, mas tem que tomar cuidado que às vezes toma também. É, exatamente, né? Porque Pro League sabe como é que é, né? Ele bateu, levou, ele é complicado. Certeza, sem dúvida nenhuma. Esse limo de afimento que a Aninha fez análise pra eles, então já faz um avanço bem próximo. Opa! Tem com duelo iminente, olha ali, NTZ contra a bem-vinda, já começou a aplicar, não conseguiu colocar tanto dano no M10-14. L7, trabalha a granada, o B tá posicionado por ali, não pode se mexer muito por conta do bloqueio da granada. Vamos vendo, o Bita já recuou, trabalha a perfeitinha por cima. Lá vem ele, o Bita na câmera aérea, você acompanha. Gert também machucado ali por cima. Não, L7 avançado, o Soares vem palmeando, o Supreme tá só no cross. Mandando muita bala para ele, VG vai tentar trabalhar esse flanco. Chamou um dropinho lá em cima, hein? Olha o Gert, só para pegar esse cover maior, muito sábio. Muito experiente, a equipe da PEN nesse momento, nesse duelo, faz mais uma granada. Opa. O Bita tá muito cego, busca o cover da casa, ainda tá safe o Bita. Não teve a entrada após a flash. E NTZ jogando muito bem, muito estratégicos aqui, principalmente porque o L7 tomou um dano inicial que precisou ficar muito próximo do Bita, rilando um kit. Se o Bita tivesse conseguido a informação de que ele estava com pouca vida, com certeza teria aberto o ângulo e conseguido aquela eliminação, mas a NTZ conseguiu continuar bastante segura e agora parece que recua. Beleza, o Inter tá subindo o capa, não encontra ninguém. Tá um pouco longe, faz o domínio da antena. A galera da INTZ, os Intrépidos. Contra a PEN, parece que não quer forçar esse confronto nesse momento, né? Até porque tem que tomar muito cuidado. A PEN Gaming é uma equipe que já deixou muito claro. Não tem medo de trocação. É verdade. Nova equipe viva, não, acho que melhor não trocar. Vão subir, tem o Bita ali, então achei a ideia boa. Abriram bem, mas acho que eles estão flanqueando por cima e vão pegar os meninos ali, com um posicionamento no alto que vai ser muito melhor pra eles. Justo. Com certeza. E o que foi muito interessante da gente notar também, nesse pequeno confronto que tiveram, não foi um confronto completo ali, não estourou, mas toda a decisão e preparação da PEN Gaming para receber tudo isso. Chamando esse drop, não só você consegue ainda mais loot, mas no terreno elevado você vai ter uma cobertura que você pode abrir o ângulo e pegar um capa. Então, esperando a INTZ tomar a iniciativa e preparando todo o terreno para eles terem vantagem. Perfeito. Na câmera, então, seguimos com o Loud. Will na telinha. Vai de tirolesa, bebê? Não vai fazer isso comigo, né? Por favor, meu coraçãozinho não aguenta esse risco. A Labrador aqui também na tela. Vinix faz esse avanço. E agora, Isley Kane. Guarita, Dani. Vou falar pra você. Depois desse update, desse buff que aqui o Cross levou, Guarita já não é mais tão legal assim, ou é? Não faço ideia, pra ser bem sério pra você, eu prefiro nem comentar. O que você acha? Você é um profissional, Hades? Mais ou menos. Tirando agora, vamos ver no Avenger. Martins também já foi eliminado nesse momento. Level, posicionamento dele. Tem SK, MP40 na mão também. Aquilo é uma malvada na mão do Fixa. Ele possui a WM. Confirmado a WM, então a malvada. E tem uma grossa na mão do Japa também. Então o loot da equipe do Corinthians, muito bom. E por sinal, essa skin é excepcional, né? Uma boa Páscoa para todos, inclusive. Muito bom, ainda celebrando não só essa final da Pro League, mas também as datas comemorativas. Nesse momento vamos ver como as equipes vão trabalhar. Opa, Lucas! O Daninho subiu pra cima dele. Soares agora colocou um gelo pra levantar o seu coleguinha. Solotov vai fazer o avanço. Novamente a Ryze, a carrasca da Pro League até o presente momento. Conseguiu levantar o coleguinha, M. Diogo tava bem avançado, subiu um capa lá do outro lado. O Ruff não entendeu nada! Mais uma eliminação nesse duelo da Ryze contra a INTZ. Vamos ver quem leva melhor. M. Diogo já caiu! O que está jogando a Ryze? Não está no gibi! E que leitura de jogo! Souberam avançar no momento certo, perderam aquele primeiro jogador e aí souberam. Com a INTZ dentro de uma estrutura, se eles não avançassem todos juntos num ruxadão, eles não conseguiriam vencer esse confronto. Tiveram uma boa leitura de jogo, foram pra cima e conseguiram várias eliminações já. Dani, vou te falar um negócio. Quando você quer, tu gosta de dormir na escola, Dani? Cara, eu prefiro casa, eu gosto da casa. Eu pegaria casa que tem um
Eu acho que o Corinthians está muito bem posicionado. Ele está com um cover okay. bom. Eu não ficaria por baixo, não, que não está muito legal. Agora, para subir a Laude, vai sofrer um pouquinho, porque a galera está bem melhor posicionada, né? Vamos ver no Japa. Sabe o posicionamento, a FL está por ali também. Esse game é exatamente isso que eu falei. Olha o que, que o Crush faz. Todo mundo dentro da guarita é dano demais em cima de todo mundo, né? Com certeza. A gente rolou uma... Opa! Fixa pegando mais uma. Saldanha já caiu também. Galera da B8, o P.O. muito machucado nesse momento. O Japa mandando bala demais pra cima da Easy Game. Infector tem duas equipes fora da safe. Quando rotacionar pode ser complicado. Na tela do Vini. E aí, Aninha, o que você tá vendo? O fato das equipes estarem fora da safe já agiliza a trocação, inclusive. Você precisa finalizar esses abates o mais rápido possível, senão eles vão se jogar pra dentro do gás e você não vai conseguir a pontuação de eliminação que pode ser crucial na vitória. Perfeito. O Braddock faz a rotação agora em cima. De coloca, nós temos a Loud. Embaixo temos o God. Corinthians um pouco mais afastado e o gás vai fechando. Olha o que o Raposo fez! Ela e agora machucado, subiu um capa, um chuva de cross. Saldanha já caiu. A Veja também já foi zica, vai tentar rodar o kit médico. Não conseguiu! Tudo na mão do FL. O sonho para continuar aqui mantendo, para não cair na oitava posição. E agora vai ser o momento correria. Quem vai conseguir chegar na safe vivo no meio de tudo isso? Três equipes batalhando. Meu Deus, FL! Tava tentando fazer o fogo. Dois capas pro game eliminada. Ryze também se foi. Cinco equipes nesse momento. Uma safe muito pequena no aberto. FL vai tentar rodar. Não conseguiu. Ganha esse game. Olha Charim. Um general da janela lá de mandando muito. Dano, tem seis eliminações a Loud e contando o Brasil. Corinthians também vem nessa luta, quatro equipes, 12 vivos. Tem que voltar o level. O 20 de vida complicado, tá de blindão. O Vinix muito bem luteado, com exceção talvez daquele capa ali, né, Aninha? Com certeza, precisava ter um pouco mais, é sempre bom, né? Ainda mais que o capa aqui é muito importante. Agora, Loud muito bem, não só porque eles já estão próximos da safe, mas eles têm Joseph. Então começa a trocação nesse final de confronto, eles conseguem chegar ainda mais rápido em uma estrutura e uma cobertura, pode ser crucial para eles conseguirem, quem sabe, um buia. Perfeito na câmera, quatro câmeras divididas para vocês, o Will tomando dano. Ele se recuar, pegou um pouco mais o cover, olha o capa aéreo! Japa conseguiu conectar um. Ainda dá aquela recuada, muito machucado ali, eu não vi quem da Loud caiu. Eles que pegaram duas kills também nesse momento. No duelo do Corinthians tem que movimentar, bem caiu! Vinix, Charim também vem pra cima! Corinthians e Loud nesse duelo! Vamos vendo, o level tá um pouco machucado. Acabou a bala ali do MP40, lá pelo outro lado tá a God. Tinha um gelinho dentro, 5-4 nesse capa! Level saiu dali dolorido. Charim e Vinix ainda vivem, olha o Charim! Loud caindo também! 614 no capa! A malvada não perdoa ninguém, mais uma fixa! Então a gente tem ali o King of the Match dessa partida, que também tem que ser, né? Acabou indo pras mãos ali do nosso querido Japa, que não apareceu muito durante a fase de grupos, hein? O Japa foi um jogador que acabou não tendo muito um desempenho tão grande durante a fase de grupos, mas agora apareceu no momento que precisava, que é no momento das finais, né? Conseguindo ali quatro eliminações, muito dano feito. E também a gente tem agora a tabela, que é o que vocês querem ver, né? Como que tá ali, quem tá liderando a Free Fire Pro League nessa terceira temporada. Coringão ali com 820 pontos. A torcida tem que fazer barulho, hein, galera? Quero ver que o Gabar barulho pro time do Corinthians aí, 820 pontos na liderança. Ryze ainda assim, né, devido à primeira partida com 620 pontos. God ali com 425 e olha a Loud, né? Não venceu, mas conseguiu chegar na quarta colocação com 400 pontos, encostando, mas ainda dá tempo, né? Você percebe que até o time que tá em sétimo ali, a NTZ, com 260 pontos, ainda é fácil de chegar nesse top 2 ali, conseguir despontar. As equipes que estão lá embaixo, Pain, Black Dragons e Red Canids, deixando a desejar nesse começo, mas ainda tem seis caras pela frente e a próxima é Purgatório.